Meu nome é Ilana Katz, eu sou psicanalista, pesquisadora de pós-doutorado no Instituto de Psicologia da USP. A clínica da psicanálise me aproximou da saúde coletiva pelo seu viés político, da política como modo de ocupação do espaço público com os outros e da política pública como modo de regulamentação, de produção de equidades do espaço comum. A Lei 13.438 é um bom exemplo disso. É uma lei que propõe rastreamento para avaliação do risco para o desenvolvimento psíquico à população de bebês de 0 a 18 meses nascidos no Brasil. E essa avaliação deveria ser feita por pediatras que aplicariam protocolos ou outro instrumento para avaliação do bebê. Essa lei, que foi proposta em exterioridade ao funcionamento e aos princípios do SUS, ela deve ser amplamente discutida em todos os seus aspectos. Hoje, aqui nesse fórum, eu vim discutir a aproximação entre os conceitos de risco para o desenvolvimento psíquico e risco de autismo. E discutir também a ideia do que a gente pode chamar de diagnóstico e o que que a psicanálise pode aprender com a saúde coletiva a respeito de processos diagnósticos.